Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. E depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. E depois saia à esquerda. Saia à esquerda. Perda de sinal, recalculando. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à direita. E depois saia à direita. Saia à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à direita. Buscando uma nova rota.